O homem serve a mulher. E a mulher é o descanso pra esse homem. Pra mim, homem é homem, mulher é mulher. Sim, pra mim também. Tá? É, o homem tem o papel de homem e a mulher tem o papel de mulher. É muito desafiador pros pais saber, é esse caminho que eu vou seguir, porque essa é a fórmula certa e esse bolo vai virar um bolo quando eu misturar essa farinha com esse ovo. Não é bem assim. Então é óbvio que meus pais, quando eles me criaram, eles queriam me proteger, eles queriam que eu fosse feliz, que eu tivesse sucesso, que eu fosse um ser humano útil para a sociedade. A gente sabe que no mundo que a gente vive é mais fácil pro homem. Então, verdade, não era intencional, Luísa seja um homem, mas é, Luísa, assim, cuidado. Você entendeu. Presta atenção. Foi o que a minha criança entendeu. Ela, isso. E aí, quando eu via que o meu irmão ia para lugares que eu não podia, e sinceramente, eles estavam certos de não me deixar. A mulher tem que ser protegida. A mulher tem que ser protegida. E os meus pais me protegeram. Isso é maravilhoso. Que bom que eu tive isso. É verdade. Então, é... Cara, você já parou pra pensar que o ser humano só existe porque existe uma mulher? Saiu da mulher? É claro que sim, precisa sim. Do homem e da mulher. É a mulher que coloca no mundo. Então, isso é muito divino, cara. Isso é muito, muito especial. Não tem nem o que falar. Como é que você não vai proteger isso? Como é que você não vai... Mano, a mulher, ela foi criada pra criar... Pra criar um ser, um, tipo, a gente, óbvio, a gente coloca semente, mas assim, pensa que a estrutura da mulher cria um cérebro, cria rins. Você tem noção disso? Olha, tipo, aqui. O homem não faz isso. Taca aí uma semente em você, bebezinho, pra você ver o que te acontece. Você vai criar. Isso é muito especial da mulher mesmo. É uma coisa, não é? Tipo, nossa, esse negócio. Então, no meu ponto de vista, a mulher tem que ser servida. Ela tem que ser servida. O sim. Parceiro dela. Então, o homem serve a mulher. E a mulher é o descanso pra esse homem. Vamos voltar lá para a época aqui dos imperadores. Uhum. A imperatriz, o imperador era o que mandava. Ele era o cara fodão e tudo mais. Mas essa mulher era a que envolvia ele, que amenizava as coisas, que fazia com que ele que menos cabeças rolassem. Porque ela envolvia com o charme dela, com a beleza dela. E esse homem, o que ele fazia? Ele era capaz de mandar fazer uma lei para atender a vontade dela. Pra proteger ela, pra fazer do jeito que ela quer. E aí eu te pergunto, então no fim das contas, quem é que tá... É uma parceria, é uma parceria. É o homem liderando e a mulher mostrando o caminho. Entende? Aí você vai falar que isso é ruim? Eu acho maravilhoso. Quer assistir essa live completa? Todos os programas do Papo Mil Grau foram excluídos do YouTube. Eles foram levados para a maior comunidade de relacionamentos do Brasil, junto com aulas inéditas e transformadoras. No primeiro link da descrição, você faz a sua pré-inscrição e garante sua vaga com uma condição super especial, 80% de desconto. Depois você me agradece, viu?